recebeu premiação, categoria Júnior 55, Vanderlogue, campeão, acendeu o Alas Rabelo, o Júnior Esparta, vice-campeão. Recebeu premiação a Teira Sul, Anderson Lima e Pedro Lucas, o Júnior Esparta. Receber premiação, manda essa menina assim, pega o meu conselho de pai. Manda ela, aceitei, eu acho que vai ver, eu vou ver o pai. Atenção, Jair,